Fala galerinha, a caminho do trabalho com muita chuva, galerinha. Logo eu vou mostrar pra vocês como que tá o rio de Muita. Bem cheio mesmo, gente. Ele passa aqui do lado aqui, mas vou fazer um vídeo bacana pra vocês depois de como ele tá. E a chuva não para. Choveu a noite inteira. Choveu muito, muito mesmo. E depois ficou essa chuvinha assim, ó, a noite toda. Onde vocês moram tá chovendo bastante também. Muitos lugares, na verdade, né, eu vejo os amigos colocarem aí, dizendo que é muita chuva, né, na cidade. Aqui tá demais. Acho que Minas por inteiro tá assim, né, chovendo muito. Bastante chuva, galerinha. Já chegando aqui no trabalho, galerinha, tá bom?
você não é inscrito no canal, se inscreva, deixe seu joinha e até o próximo vídeo, galerinha. Fiquem todos com Deus.